Fala galera, tio Ele aqui novamente. Como sabemos, Garou e Silvar Funk são dois dos melhores lutadores de todo o verso de One Punch Por mais que, na minha opinião, Garou seja um artista marcial mais completo e com maior capacidade de aprendizado, Genos afirma que Silvar Funk é muito melhor, pois durante seu primeiro encontro, Silvar Funk mostrou grande superioridade. No entanto, qual dos dois é realmente o melhor artista marcial? Silva Fang é um grande lutador. Ele mesmo desenvolveu seu próprio estilo marcial, o punho de água corrente. Com essa técnica, Bang é capaz de repelir ataques de séries mais forte que ele. Além disso, ele tem uma forma de respiração especial, com a qual ele é capaz de aumentar inúmeras vezes seu poder. Agora vamos falar de Garou, que é um gênio no combate que também domina o punho de água corrente. Além disso, Garou possui uma infinidade de estilos marciais, graças à sua capacidade de aprendizado. Garou é capaz de copiar praticamente qualquer estilo de luta. Sem dúvidas, Garou tem um potencial enorme. E se for contar em estilos de luta, ele levaria vantagem em cima de Bank, mas Bank com sua experiência e sua superioridade física neutralizaria Garou sem muito esforço, já que no ponto da história onde esses dois se enfrentam, Garou era extremamente fraco comparado ao herói da classe S, já que enquanto Garou mal entrava no nível dragão. Varfang era capaz de derrotar monstros desse nível com um único golpe. A diferença entre seus poderes era muito grande. Apesar de Garou usar o mesmo estilo de luta de Bank, podemos ver como isso mudou quando ambos tinham uma força similar, já que no segundo encontro deles quando Garou já estava em sua forma de monstro Pudemos ver como ele estava conseguindo equilibrar melhor o combate, nos mostrando como Garou poderia prevalecer sobre a experiência de seu mestre e o derrotando, apesar de Bunt ser um grande mestre e um gênio do combate. Em termos gerais, Sally já foi superado por Garou. Mas agora me diga quem vocês acham que é melhor artista marcial: Garou ou Silvar Fang? Deixe nos comentários.